Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Quer comprar o Futebol Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Futebol Manager 2020 e 2021. Brasil Mundial, link na descrição. Vamos soltar aplauso. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais uma saga aqui no canal de Brasfoot 21, galera. É, o Brasfoot 21 saiu aí e vamos pra mais uma saga aí. E hoje vamos começar o primeiro episódio aí da nossa saga com a Chapecoense. Lembrando que a comunidade que votou e decidiu o time que nós vamos jogar. E vamos começar aí com a Chapecoense, né? Teve uma intro aí top, né? Da Chape, uma introdução aí, como eu sempre faço nos primeiros episódios aí de alguma saga do canal, né? Espero que vocês tenham gostado. E galera, se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiro, link na descrição. E tamo junto, galera. Vamos conhecer um pouco aí o time da Chapecoense, mano. Vamos estar conhecendo um pouco do time da Chapecoense aí, né? Lembrando aí que a Chapecoense aí sofreu aquele acidente trágico, né, mano? Foi difícil pra todos, né? Todo mundo se comoveu, né, com a história da Chapecoense. E muita gente se tornou torcedor da Chape, né? Tipo como segundo clube, né? E foi triste na época. Na época eu tava indo trabalhar até. E quando eu recebi a notícia eu fiquei muito triste, né? Porque até então a Chapecoense poderia ter ganhado, conquistado o título, né? Com aquele elenco que eles tinham. Eles tinham muita... Como pode usar a palavra? Estavam com muita gana, né? Com vontade de vencer, né? Aquele título, né? Mas infelizmente aconteceu o que aconteceu. Mas vamos lá, galera. Vamos lá, bora lá. Em forma de homenagem, vamos homenagear a Chape aí, mano. No Brasfoot 21 aí, mano. Vamos lá, a gente vai começar com 11 milhões aí, 11.957 para contratar. Muito importante, galera, vocês deixarem nos comentários jogadores para contratar. Galera, a gente tem 11 milhões. Vamos começar assim. Eu vou tentar contratar jogadores brasileiros e sul-americano, né? Tal, Europa eu não vou contratar tantos assim, porque fica um pouco mais... Fica irrealista, né? O jogo. Eu vou começar assim. Vou contratar jogadores do Brasil, Argentina,
Colômbia, Uruguai, daqui da América do Sul, entendeu? De um todo. Beleza? Vamos estar conhecendo aí o time da Chapecoense e dicas, por favor, aí nos comentários. Vamos lá. O goleiro é o João Paulo, ele tem 51 de força, né? Ganha um salário de 108 mil aí. Tem 20 anos de idade. O outro goleiro é o Tiepo, né? Um baita goleiro aí. Um bom goleiro aí pra modo carreira, quem quiser. Já é uma dica aí, ó. Temos o Killer também, um goleiro de 24 anos. O Iago, lateral direito, que tem 23 anos aí. O Ezequiel, de 51 de over, com 28 anos de idade. O Matheus Ribeiro, né? Esse Matheus Ribeiro aqui, se eu não me engano, foi cria do Santos. Ele tá com 28 anos aí, é lateral esquerdo aí da Chape. Bussanello, o lateral esquerdo, de 43 anos com 22 anos. Brian Nascimento, de 41 de força e 23 anos de idade. Bem, os laterais, eu vou falar aqui um pouco dos laterais, né? Esqueci de falar do goleiro, mas vamos lá, vamos voltar, vamos falar um pouco dos goleiros. Os goleiros, a gente tem o João Paulo e o Tiepo, são baita goleiros, né? São dois goleiros bons, que dá pra manter eles aí, né? Estamos na primeira divisão, lembrando, tentar o objetivo aí, que é se classificar ou para uma Sul-Americana ou uma Libertadores, tentar chegar longe na Copa do Brasil, né? Lembrando que tem vários times interessantes. Lembrando que eu tô usando a atualização do Prasfoot Amazin, né? De abril, né? Vocês podem ver que tem 28 jogadores aí, então tá bem atualizado, eu acho. Né? Os dois goleiros aí são até bons, dá pra manter eles por enquanto, né? O Killer, possivelmente, eu vou colocar na lista de venda, né? Vocês deixam na lista de comentários aí se vende ou não. Na laterais, a gente tem o Ezequiel, que tem 28, e temos o Matheus Ribeiro. O que eu posso fazer? Eu posso tentar contratar um lateral esquerdo, um lateral direito, pra jogar na posição deles, né? Porque eles têm 28 anos. Vocês sabem que eu utilizo bastante jovens, né? No Brasfoot. Na zaga temos Derlan, de 52, com 25 anos. O Joilson, zagueiro pela esquerda, com 29 anos. Temos o Laércio, que era do Santos, né? Agora tá na Chape. Se eu não me engano, é ele mesmo. Tem 28 anos, tá com 28 anos. Tá com 52 de força. Temos o Felipe Santana e o Cadu, galera. Os dois, possivelmente, vão ser dispensados por mim, né? Porque estão com 35 anos e 34. Eu vou fazer um caixa. Vai ser bem importante, né? Um caixa aí. Pra gente estar contratando alguns reforços aí. Vamos agora passar pro meio campo, né? O meio campo tem Roney, que é um volante, né? Tem 23 anos, é bom. E também temos o Anderson Leite, que tem 51 e 27 anos. São dois bons volantes, né? Lembrando que eu vou ter que vender o Moisés Ribeiro, que tá com 30. Vou tentar trazer um volante pela esquerda mais novo, né? Pra ser reserva do Roney ali. Temos o Thales também, que é um volante pela direita, que tem 23 anos. Possível substituto do Anderson Leite. Temos também o Alan Santos, que vai ser vendido, tem 29 anos, né? Tá com 41 de over, pra fazer um caixa. Aí no meio ofensivo, galera, nós temos o Thiago Ribeiro, né? Quem não lembra do Thiago Ribeiro? Jogou aí no São Paulo, Santos, Cruzeiro, se eu não me engano, vários clubes aí. Né? Tá com 51, mas provavelmente vai ser vendido, né? Vamos tentar trazer um meia esquerda melhor. Né? O Ravanelli, um meia esquerda pela direita, tem 23 anos. Vou manter ele no time, né? Que ele tá até bom ainda. Tem 23 anos, tem bastante a evoluir. Temos o Lima, que pode estar substituindo o Thiago Ribeiro na venda, né? No ataque, a gente tem Fernandinho, com 23 anos, avaliado em 10 milhões. Anselmo Ramon, tem 51 de força e 32 anos. Possivelmente possa ser vendido, né? O Geovânio vai ser o substituto, né? Por enquanto, se eu não trazer um atacante melhor. Seguindo, temos o Pedro Berotti, que é um atacante pela esquerda, tem 23 anos. O Mickey provavelmente vai ser vendido também, tá com 28 anos. O Fabinho vou manter. Tem o Paulinho Cosselin, que tem 27 anos, vai ser vendido, não vai. E aí, tô em dúvida, né? É um atacante pela esquerda aí, né?
vai brigar aí pro posição. Vai brigar não, né? Vai ser um reserva de luxo aí pro o Fernandinho. E temos o Giovani, né? Como eu falei, o Giovani possa ser substituto, né? Do Anselmo Ramon, que tá com 32. Esse aqui é o time titular. Bora dar uma olhada no time de juniores. O time de juniores tá bem atualizado, né? Porque eu tô usando o Braço Fute Amazin. Né? Tá aí os juniores. O Arthur, o Serina, o Luke. O Ludique. O Vitor Beck, o Gaúcho, o Passé, Sérgio, Mancha, Rafael, Paulinho, Foguinho, Sela, Roberto, Arthur Vanzella, Busato e o Paulinho, né, mano? Esses são os jogadores dos juniores, né? Juniores aí, tem bastante jogador interessante, né? Tem alguns jogadores que a gente pode aproveitar aí, como esse tal de Roberto, né? O Roberto aí que é 5 estrelas, bom jogador. O Arthur Vanzella, o Busato, o Foguinho também e o Vitor Perker, né? Vários jogadores interessantes aí, né? A gente vai começar no Campeonato Catarinense, aqui tá os jogos, né, do time. Campeonato Catarinense aí, vamos pegar o Concórdia. Temos jogos contra o Concórdia, Avaí, Brusque, Figueirense e Criciúma, né? Vários jogos aí, pra vocês estarem conhecendo mais ou menos o time. Tá aí o time aí, o time interessante, né? Vamos disputar o Campeonato Catarinense e o Brasileirão, né? E a Copa do Brasil. Esse aí é o elenco. Tá aí o ranking de técnico, tá tudo zerado, né? Keke Santana é o técnico. Vamos tentar aí levar a Chapecoense a glórias, né? A glórias aí é mais ou menos a base do time, né? A base do time. Isso foi mais uma apresentação, né? Vídeo mesmo de jogos vai ser no próximo episódio, né? Eu só vim mostrar o elenco pra vocês e eu quero dicas, galera. Dicas de vocês aí pra contratação. Pra contratação aí de jogadores, né? Qual posição a gente precisa melhorar. E galera, por favor, mano, mandem dicas realistas, tá bom? Dicas realistas aí. Eu mostrei jogador pra vocês terem uma base aí do que a gente precisa, do que a gente não precisa aí pro elenco. Eu vou fazer um jogo contra o Concórdia. Eu vou estar fazendo um jogo contra o Concórdia aí, só para vocês terem mais ou menos a base do que a gente precisa melhorar, né? Eu vou estar mostrando aqui antes de... Aqui o estádio, né? Arena Condá tem 22 mil pessoas, né? O estádio tem 22 mil pessoas aí, como vocês podem ver. O time tá na Série A, né? Um bom elenco. Tá aí, a gente pode também melhorar o estádio. Eu vou estar fazendo um jogo aí, vou estar mostrando o time do Concórdia. Tá aí o time do Concórdia, né? Tem... É time regional, né? Por aí, né? Vamos lá. Eu vou estar salvando aqui. Vamos estar escalando o time aí. Eu vou usar sempre a minha escalação, né? Lembrando aí que no Brasfoot agora a gente pode escalar 10 jogadores, né? Tá aí todo mundo com uniforme aí. O uniforme provavelmente deve estar atualizado, né? Da Chapecoense. Esse verde que é lindo, né? Vamos aí. Eu vou jogar no 4-4-2. No famoso 4-4-2. Vou jogar no equilibrado. Pesado pelo meio. Beleza? Essa daí é a nossa tática. Eu vou estar salvando aqui a nossa tática. Vou estar salvando a nossa tática. 4-4-2. Beleza? Tática salva. Padrão. O time que vai a campo é Fernandinho, Anselmo, Ramon, Thiago Ribeiro. Thiago Ribeiro, Ravanelli, Rony, Anderson, Leite, Matheus Ribeiro, Ezequiel, Joilson e Derlan. No gol, o João Paulo. Vou botar o João Paulo de capitão. O batedor de falta vai ser o Thiago Ribeiro, né? Depois eu substituo. Quem vai cobrar os escanteios? Deixa eu ver aqui. Ravanelli. Ravanelli tem passe. Vou colocar ele para bater os escanteios. Beleza. Tá aí. Esse é o time que vai a campo. Beleza, beleza. Sem mais delonga. Começa o jogo pra Chapecoense Concórdia aí pelo Campeonato Catarinense. E Anselmo Ramon faz o primeiro gol aí do modo carreira com a Chape. Pra cima dele, Chape. Vamos que vamos aí. Tamo jogando na Arena Condá aí, mano. Tamo jogando na Arena Condá aí pra 18 mil pessoas aí. Tamo tendo uma renda de 229 mil reais aí, mano. Pros cofres da Chape. Vamos tá fazendo alteração aqui. Vou estar colocando o Lima, né, no lugar do Thiago Ribeiro, que está cansado. Vou colocar o Fernandinho para bater as faltas. Vou manter o Anselmo Ramon. Deixa eu ver mais alguém que a gente vai tirar aqui.
por enquanto só essa substituição. Partiu o segundo tempo pra cima dele, Chape. Começa o segundo tempo aí pra Chapecoense e Concórdia. Fernandinho faz o segundo gol pra Chape. Vamos que vamos, Chape. É penalidade máxima. Vou botar o Fernandinho pra cobrar, hein. Partiu o Fernandinho. Ajeita com carinho. Tenta uma cavadinha aí. Gol! Era a Chape! Fernandinho! Fim de papo, galera. Vencemos aí o primeiro jogo aí contra no Campeonato Catarinense aí, né? Vencemos por 3-0 aí. Gol de Anselmo Ramon, Fernandinho e Fernandinho de pênalti aí, mano. Beleza, beleza, beleza. Aí tivemos 61% de posse de bola, 22 finalizações, sendo que 12 foi no gol, né? 16 desarme e 16 passes errados. Beleza, beleza, beleza. Com isso, vamos ver a classificação aqui do estadual catarinense. Catarinense aí, mano. A Chapecoense vai liderando aí o grupo com 3 pontos ganhos aí. Tá aí, lembrando que o grupo tem consiste em 12 clubes, né? 12 clubes aí, que se eu não me engano, os 4 primeiros se classificam aí. Tá aí os jogos, o Fernandinho é o artilheiro aí, muito top essa parte aqui do Brasfoot 21. Fernandinho tá sendo artilheiro aí junto com o Marco Antônio do Brusque aí e o Anselmo Ramon. Melhor nota média foi o Marco Antônio do Brusque e o Fernandinho da Chapecoense com 9.60, mano. Beleza, beleza, beleza. Tá aqui as estatísticas, tá aqui o troféu, bonitão. Próxima rodada aí é Chapecoense e Avaí, um clássico aí, mano. Clássico catarinense aí, Chape e Avaí aí, mano. Chape e Avaí vai ser um grande jogo. Vamos tá avançando aqui. Tá aí jogadores sendo vendidos já. Isso daqui também ficou muito top no Brasfoot. Voltou, né, mano? Venda de leilão, mano. Isso aqui ficou muito top. Eu não vou fazer nenhuma oferta. E é isso aí, galera. Eu vou tá salvando aqui. Esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, passe nos nossos canais parceiros, link na descrição. Galera, vamos lá, mano, meta de 100 likes. Se bater 100 likes hoje, eu trago o próximo episódio da Chapecoense pra nós dar continuidade, né? Sem parar nessa saga com a Chapecoense aí, mano. E vamos lá, vamos tentar fazer a Chapecoense ser a maior e a melhor equipe do Brasil. Beleza, galera? Tamo junto. Valeu. Muito obrigado aí a todos aí. Valeu, valeu. Fiquem com Deus e fui! Valeu!